Lapínia é grande guerreira, sinônimo de luta, exemplo de glória. Eu quero contar a sua história pra servir de exemplo à nação brasileira. É violência doméstica, você pode me explicar? Tudo pode acontecer no âmbito familiar. Neste caso é diferente. A lei é bastante clara. Por ser uma questão de gênero, somente a mulher que para. E a mulher covalente, o cabra que liga a cara. Se toca e a vida galopa na beira do mar. É na beira do mar. Bem, foi um prazer imenso receber aqui em Jaguaruana esse projeto do Tião. Falando sobre Maria da Penha, esclarecendo para todos nós aqui jaguaruanenses, de forma cantada, a Lei Maria da Penha. Foi uma honra, um prazer, com certeza terei o maior prazer de receber todos aqui de volta. Foi uma emoção muito grande, todos nós gostamos e fiquei muito orgulhosa de ver que a esposa dele é uma das incentivadoras desse projeto. Muito obrigada pela presença e, se Deus quiser, vamos tornar a vê-los aqui mais uma vez em Jaguaruana. Muito obrigada. Tenho certeza que as pessoas da plateia se entusiasmaram e serão mais outras pessoas que irão divulgar todo esse trabalho. E eu agradeço a Maria da Penha pela sensibilidade, pelo movimento, pela a bravura dela de nos proteger. Então, muito obrigada. Estamos todos muito felizes, muito orgulhosos de participarmos nesse evento. Quero agradecer a Naná, toda a produção, aos músicos que trouxe tanta alegria na noite de hoje. Muito obrigada. E retorne, porque a gente necessita desse entusiasmo para poder lutar contra uma coisa tão grave que assola no nosso estado. Obrigado! Viva Maria da Penha! Viva as mulheres do Brasil e do mundo!